Hoje eu vou mostrar para você como instalar qualquer aplicativo no seu Fire TV Stick. E eu vou mostrar duas maneiras. Uma, que você tem um aplicativo no seu smartphone e você quer enviar para o seu aparelho para fazer a instalação. E a outra maneira, que você não precisa do seu smartphone. Somente pelo Fire TV Stick você consegue procurar um arquivo pela internet, o aplicativo que você quer instalar, faz download e instala diretamente nele. Para fazer qualquer uma das duas maneiras, eu preciso ativar as opções do desenvolvedor. E para fazer isso, no Fire TV Stick é bem fácil. Eu vou acessar aqui Configurações, depois Meu Fire TV, Informações, e eu vou apertar várias vezes em Fire TV Stick até aparecer uma mensagem dizendo que você é um desenvolvedor. No meu caso, eu já tenho ativado, por isso que ele apareceu que não há necessidade. Agora eu vou voltar e vai aparecer essa opção aqui, opções para desenvolvedores. Acessando aqui, é importante ativar aplicativo de fontes desconhecidas, senão você não consegue instalar os aplicativos. Então vou marcar aqui em ativar. Feito. Agora eu vou instalar um aplicativo aqui. Então vou até opções aqui de aplicativos, vou até obtenha mais aplicativos. E aqui na App Store vou procurar por Downloader. Com esse aplicativo, tá? Esse aqui. Com esse aplicativo eu consigo procurar na internet, baixar e já fazer a instalação sem precisar do seu smartphone. Vou selecionar ele aqui e já vou apertar para obter. O mais legal é que se você tiver um link também, você pode digitar um link para acessar diretamente e baixar o aplicativo. Vou apertar aqui, entendi, tá feito, vou apertar aqui para abrir. Agora ele está pedindo permissão, vou apertar aqui em permitir, ok. Aqui em Home, que é a tela inicial do aplicativo, eu posso colocar uma URL para baixar o aplicativo ou eu posso procurar ele na internet. Por exemplo, eu vou usar aqui um aplicativo que eu sempre gosto de usar nos meus vídeos, que é o Buscapé. Então eu vou colocar ele aqui. E eu vou colocar aqui APK na frente, porque é o formato do aplicativo que eu quero baixar. E agora eu vou apertar aqui em Go. Ok, então aqui é uma busca na internet. É importante usar um site de confiança para baixar o aplicativo que você quer. Eu já utilizei muito esse Up2Down, então vou selecionar ele aqui. E vou apertar aqui em Download. Bom, claro que exige um cuidado, você não pode baixar qualquer aplicativo na internet e já sair instalando por risco de ter algum malware, algum vírus nesse arquivo. Então sempre baixe o arquivo de fontes confiáveis. Bom, terminou de baixar aqui, já apareceu a tela de instalação, vou apertar aqui em instalar. Tá feito, o aplicativo está instalado. Vou apertar aqui em abrir. Claro que o aplicativo ele não foi feito pensando que vai rodar ali no Fire TV Stick, então pode ver que ele fica uma proporção bem estranha aqui, né? Ele tá de uma forma esticada, mas é porque ele foi feito para rodar no smartphone, né? Pelo menos esse que eu baixei. Isso não é um problema, então você tem que procurar um aplicativo que seja otimizado para rodar aí no Fire TV Stick. Isso aqui foi apenas um exemplo de como você pode baixar e instalar os aplicativos. Deixa eu voltar aqui. Voltei até a tela inicial. E se você quiser apagar os aplicativos que você baixa para não ocupar espaço, é só acessar o Downloader aqui. Você vai em Files, vai no arquivo que você baixou, fica segurando nele e aperta aqui em Delete. Pronto, o arquivo foi apagado da memória. Bom, supondo agora que você tem um arquivo no seu smartphone que você quer enviar para o Fire TV Stick e fazer a instalação. Para isso vai ser um outro aplicativo que já é bem conhecido na internet, mas ele é muito bom e eu uso muito, que é o SendFiles. Eu vou vir aqui, obtenha mais aplicativos, e eu vou procurar ele aqui. É esse aqui, ó, SendFiles to TV. Então vou apertar aqui. Bom, eu já tenho ele instalado. Se você não tiver, você vai apertar lá em obter, fazer a instalação e abrir o aplicativo. Agora eu tenho duas opções aqui, eu tenho o Send, que eu posso enviar para o meu smartphone, ou o Receive, que eu recebo, né? Então vou apertar aqui em Receive, e agora no smartphone, aqui eu estou usando o sistema Android, eu vou instalar um aplicativo aqui.
Lembrando que o arquivo .apk que eu quero instalar já baixei no meu aparelho. Ok, então está feito aqui. Eu vou só cancelar essa verificação aqui. Vou apertar aqui em abrir. Beleza, então ele vai pedir algumas permissões aqui para acessar fotos, mídia e arquivos no seu dispositivo, permitir. Ok, vou voltar aqui, vou apertar em Send. Vou até a pasta Download, onde está o arquivo. Ok, o aplicativo é esse aqui, Buscapé. Vou selecionar ele, vou usar o mesmo aplicativo como exemplo. Já apareceu aqui, ó, o AFTMM, esse nome aqui é o meu Fire TV Stick. Vou apertar aqui e tá enviando. Já apareceu aqui no Fire TV, só aguardar concluir o download. Feito. E agora eu vou selecionar ele aqui, apertar em Open e é só fazer a instalação do aplicativo. Vou apertar aqui em Abrir. E está funcionando. Novamente aí pode ver que a imagem está esticada, né? Porque é o mesmo aplicativo que eu usei antes. Bom, minha recomendação é sempre você procurar um aplicativo aqui na loja da Amazon. Se não tiver o aplicativo, você quer instalar ele de fora, como eu mostrei nesse vídeo, lembre-se que o aplicativo tem que ser otimizado para Fire TV Stick e você tem que baixar um aplicativo de fonte confiável para evitar, novamente aqui, que baixe alguma coisa a mais ali junto com o aplicativo, tá bom? Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você curtiu, não esquece de clicar ali no botão de gostei. Tá aparecendo mais duas sugestões de vídeo. Vou ficando por aqui e até mais.